nome é Herbert Lisboa Torres. Hoje a gente está começando mais um programa Revista Zeno News, agora no novo ambiente, o Carola, um restaurante que fica aqui na beira da praia, na Ponta Verde, muito bonito. A embarcação de Cabral, como você citou, elas chegaram primeiro aqui, lá no estado, aqui no estado de Alagoas, lá na cidade de Coruíba. É uma polêmica, você está gerando. Não é uma polêmica, porque é comprovado. Homeopatia para todos, com a doutora Lídia Espíndola. Tem uma paciente que ela foi acometida por uma inflamação no gânglio que foi confundida até com parteira. Existe uma polêmica que dizem que foi os índios caetés que comeram sardinha, sabe? Mas existe alguns historiadores que já dizem, Sérgio, que foi os índios tupinambás. Tanto é que quando você falou sobre o bicho sardinha, hoje qualquer pessoa que quiser pode ir até o Pontal de Coruripe e vai encontrar restos da embarcação onde Dom Pedro que a gente sabe. Lá no baixinho de Dom Rodrigo. Lá nos baixinhos de Dom Rodrigo. Esse é um programa de ciência e cultura da TV Alagoana, você sabe disso, né? Então ela inchou bastante o pescocinho na localização realmente de papeira, só que não era papeira. Saiu no jornal aqui, tese revela redução de custos com o uso da ventilação natural. Olha aí, é uma tese. É comigo mesmo. Não existe mais aquele contato, não existe mais o afeto. Crianças que crescem em famílias, que não existe mais um toque, que não existe mais um olhar acolhedor. Estamos todos em diferentes momentos do caminho. Então tudo isso promove que hoje a gente vê na televisão, nos jornais, na mídia, a violência e a agressividade desenfreada que a gente está presenciando. E aí, você já sabe falar a palavra oxente? Ó, sim. Hoje em dia, sim, há um aumento muito grande de sujeitos deprimidos, né? Em depressão. A questão das fobias sociais, da síndrome de pânico, hoje é que mais se observa nos ambulatórios, nos consultórios, né? A Denise disse que o projeto vai proporcionar economia e conforto. Isso é uma coisa de Alagoas, viu? Rapaz, no dia que coisa assim barata acontecer, capim, por exemplo, com coisa muito boa para se usar, ou também virar dinheiro, né? Caca, virar dinheiro. Essa neurose é existencialista, né? Em relação ao viver, ao medo de estar desempregado. O pai vai nascer costurado. Ah, pode pensar que você ia falar um negócio filosófico, ou então análise econômica. Vamos ver aqui. Hoje em dia está crescendo cada vez mais o uso da internet para aqueles que gostam de viajar. O grande problema é você conversar, né? Você se, fosse o Mané, eu não sei o tamanho. Eita, rapaz, que é isso, rapaz? Eu pensei que fosse só porque ele falou em corpo dourado, né? Eu vou fazer parede, vou fazer não, parede. Tá vendo o Dinho aí, que é o câmera aí, com o Cícero, tava querendo viajar pro Iraque. Tem passagem também que pode comprar lá pro Iraque? Olha, por enquanto... Tá difícil, né? Tá difícil, viu? Não dá não pra você ir pro Iraque. Pegar corona em algum avião militar americano. A cooperativa Pindorama, ela é um exemplo de cooperativismo, exemplo de reforma agrária, né? E ela iniciou com René Bertollet, que é um suíço. Agora com vocês, o grande biólogo da humanidade atual, Ivan Nunes, português, para você. No programa passado, nós falamos sobre a gramática. Nós dizemos aqui que a gramática funciona, deve funcionar para você em casa como um livro de consultas. Inclusive, eu quero dizer que eu visitei a Terra, tem um pau Brasil de 600 anos, né? Mais velho do que eu. Sou alagoana, sou da Zona da Mata, de Atalaia. Atalaia. Com custos mínimos é possível aproveitar. Olha aí, Mariano, você depois entender esse detalhe importante em Alagoas, viu? Olha, rapaz, com custos mínimos é possível aproveitar a ventilação e a iluminação naturais para se conseguir conforto nos ambientes internos e proporcionar melhoria da qualidade de vida. Meu pai foi agricultor a vida inteira, trabalhou com fazenda, plantou de cana, de gás, tem sanidade, mas parece que a filha dele não foi pelo mesmo caminho. E amanhã a gente volta também com o Jean-Paul falando sobre Net News, as notícias quentes da internet, que a gente vai saber do mundo inteiro aqui, vai ser legal. Muito feliz porque, acredito eu, foi um pioneiro aqui em Alagoas em trazer uma coluna de psicologia nos jornais de Alagoas. Eu tive uma coluna na Gazeta, mais ou menos 1980 e alguma coisa, não estou lembrado.
inclusive no caderno também mulher. Lá em casa. Tem algumas frechas, assim, uma parte do teto que é aberta para funcionar com força. Estou vendo aí que o Ivan Nunes está com essa espada aqui, o pessoal estranhou, né? Com a espada aqui espanhola. Nós precisamos de economia de energia, por exemplo. Bom, parabéns, viu? Parabéns. Ó, eu e a mulher, cada um anda com uma lâmpada no bolso. rapaz. Eu descobri coisas ali, tipo, o Pedro Álvares Cabral parava lá com seus navios para pegar água do Rio Curumim. Se a gente vai pra cozinha, coloca a lâmpada na cozinha. Saiu da cozinha, da barraca, ficou na sala. Você nunca tem duas lâmpadas acesas ao mesmo tempo. Rapaz, esse método de economia é até eu. E a vida, meu amigo? Como é que ela é, hein? E, meu amigo, tem um ditado popular que diz assim: quem tem telhado de vidro não deve jogar pedras no telhado dos outros. Pensei que era parede. Ela tava escondida aqui embaixo, aí, por causa do Mariano Paredes, né? Eu tava escondido, rapaz. Cadê ele? Já foi? Não, ele tá por ali, viu? Eu quero saber também se você topou aquela nossa ideia de trazer um médico alopata com você para a gente fazer um debate aqui sobre as medicinas. Um debate bem amigável. Bem amigável. No sentido é benéfico, realmente. Nosso objetivo. Honra da nossa dama de vermelho. Você conhece a nossa dama de vermelho? A Celina. Celina, diz pra gente, o que é que você tem de novo pra gente? Da Universidade Federal de Alagoas, de Paulo. Aí ela diz, a ventilação, presta atenção, viu? Que foi Tessa Vanderlei pra história lá do Rio? Tessa Vanderlei é fundadora do livro Tessa Vanderlei, então, assim, do livro. E ele, assim, foi um grande homem, né, da Alagoas. O objetivo também desse programa é mostrar o talento de nosso povo, de sua cultura, nessa sim. Vamos lá. Eu fui criado no sítio junto com lindas crianças. E fundou essa usina, que hoje é uma até a maior do nosso Nordeste, é a usina Bolívia. Ela tem um sistema de organização, de trabalho de grupo muito bonito. Momento de aflição, de dificuldade, este é o momento correto para a gente aprender a relaxar. Você gosta dessa novela, eu sei que você gosta de Topo Dourado, é isso? Eu adoro! Eu tô sabendo desse negócio. Mas essas conversas do Manuel aí, é que nem aquela conversa da carroça que vem fazendo barulho. Não, faz barulho. Mostrando cada vez mais, né? E revelando o que João de Lima. João, você se intitula poeta, violeiro e cantador. Por que esses três grandes ingredientes culturais? Olha, ele tá olha o que ele está dizendo de você, rapaz. Está dizendo que você, viu, olha. E aí, irmão? O Ivan está ficando velho. Não, não estou ficando, já estou. Eu estou junto aqui com o meu amigo Ivan Nunes. Um novo lugar, inaugurando hoje, primeiro dia de programa aqui no Carola. É fundamental esse tipo de trabalho que a gente está realizando agora, mostrando também a beleza lagoana, né? E aí, tá gostando? Adorando, né? Porque poeta, porque eu sou dedicado a escrever poesia. O aprendizado que temos da própria vida em cima das decepções que ela nos gera é a marca do nossa sabedoria. Eu sou capaz de escrever 30 correspondências diariamente, tudo em versos. Cartas longas, rimadas. Cabelo em branco. E o Deus tá ficando verde, ó. Mas o Ivan tava falando desse negócio de ter pintado o cabelo de verde, viu? É moda. Ah, é moda? Aonde, hein? É? Aonde é moda? Aqui, então, é de Maceió. Não, aqui em Maceió. Aqui em Maceió é moda, olha.